coordenadora do Bloco de Esquerda acusa André Ventura de cobardia por incitar à violência no caso da imigração. Declarações de Mariana Mortágua em entrevista ao Jornal 2 da RTP. Um discurso, enfim, cobarde, que visa usar os medos das pessoas, incutir o medo das pessoas relativamente aos imigrantes, incutir ódio relativamente aos imigrantes, para criar um caldinho, digamos assim, em que a violência surge. E é por isso que eu digo que é mais do que fogo de artifício. Caríssimos amigos, as recentes declarações de Mariana Mortágua, do meu ponto de vista, são no mínimo absurdas e de uma hipocrisia e gravidade nunca vista. Direita parlamentar e André Ventura estão a tentar transformar uma agressão racista num debate sobre imigração. É um jogo sujo, é um jogo cobarde. André Ventura não condena os crimes racistas porque é no Chega que se revêem os gangues criminosos de Mário Machado. E são esses gangues que André Ventura legitima e reivindica com o seu discurso anti-imigração. Ao acusar André Ventura de incitar à violência, o que é claramente falso, pois Ventura sempre alertou para os riscos de uma política de portas abertas, enquanto Mortágua, que se faz um pouco de esquecida e que agora efetivamente percebe os resultados caóticos da política que ela apoiou no governo de António Costa, então, com a sua postura fingida e mentirosa, como nos tem habituado, tenta atribuir a culpa a André Ventura, quando mesmo nunca governou, nem nunca aprovou qualquer legislação que pudesse resultar neste cenário alarmante. Nomeadamente argelinos e marroquinos que se concentram à porta deste supermercado. Têm facas nos bolsos, roubam carteiras, fios de ouro e telemóveis sob ameaça e já fizeram vários assaltos armados. Aqui no SPAR eles vieram já e apontaram a arma à cabeça da funcionária. E a funcionária abriu a caixa e eles roubaram tudo que havia. Ontem à noite foi um taxista que parou também, foi lá dentro. Quando chegou cá fora, já estava um lá dentro também a assaltar o carro. E ali aqui na papelaria também foi da arma apontada à cabeça da senhora. No campo 24 de agosto, continente, e aqui no Lago, à beira do Tota, é só estrangeiros, a querer se virar às pessoas, a querer se roubar, tentar assaltar a farmácia por duas, três vezes. Inclusivamente há ameaças com facas e Com facas, com paus, onde metem um cadeado tipo de mota na mão. A pessoa vai passar, uma senhora foi assaltada por um marroquino por levar-lhe a carteira e o telemóvel, não ameaçar com faca. Isso há 15 dias. há comerciantes que até têm fotografias dos suspeitos afixadas na parede para os funcionários os identificarem. Quem ali trabalha ou reside mostra-se inseguro. Sinto-me insegura. Porquê? Porque andam, é muitos assaltos, é carros, é pessoas, as pessoas vão com o telemóvel, tiram os telemóveis à mão, está sempre complicada esta zona. Estamos mais uma vez na presença de políticos sem espinha dorsal, para não dizer sem vergonha, disse. Música.